Tem o Gabriel, ficou cheio de sangue. Olá, querido, passando aqui para agradecer os 309 inscritos no nosso canal. Muito obrigado. Para mim não é pouco, para mim é muita coisa, né? Porque a gente criou esse canal no ano de 2020, no período da pandemia, mas a gente ainda não tinha colocado nenhum tipo de vídeo, nenhum conteúdo ainda. E deu certo, pela graça de Deus, que esse ano a gente começou a trabalhar com ele com calma. Eu quero agradecer você que está fazendo parte do nosso canal e desde já quero também falar com você. Inscreva-se no nosso canal, né, para você sempre estar acompanhando aí o nosso dia a dia. Bom, a gente está aqui conversando acerca da furada de prego que o nosso amigo aqui, o Cássio, ele compara como uma ferrada de arraia. Por quê? Porque furou e inflamou, irmão. Eu também nunca fui. E a gente está dando um grau aqui na frente de casa, fazendo uma fogueirinha lá, ó. Lá do outro lado. Fazendo uma fogueirinha aqui de tarde. A gente vai tocar gasolina, tacar aquele fogo. Depois vai faltar só o mingau, né, Cássio? Mingau de arroz ou mingau de milho? Eita. Isso aí é o grande homem aí, ó. Homem valoroso. Olá, minha nobre. Deus abençoe. Vai, Senhor. Queridos, a festa junina está chegando agora em junho, festa junina, onde aqui em Belém a cidade vai estar alvoroçada. Eita, vai ter muito mingau, pamonha. E aí, na sua rua? Com o passar do tempo, eu tenho observado uma coisa, que com o passar dos anos, a gente não vê com tanta frequência assim, principalmente nas ruas, as pessoas se organizando, que a gente via as apresentações, né, da quadrilha junina, né, pessoas dançando. Há muitos anos atrás eu fiz parte, por incrível que pareça, fiz parte, participei, dancei, acho que uns 2 anos consecutivos, e isso daí tem dado uma enfraquecida, né? No decorrer dos anos. Estamos aproveitando também o verão, irmão. Porque o verão a gente tem que aproveitar justamente para a gente estar limpando a frente da casa. E se a gente não aproveitar, já viu. Infelizmente a nossa comunidade sofre um pouco pelo descaso, né? Pela dureza do coração daqueles que dizem nos representar. Meu Deus, só Deus na causa. E olha aí como tá ficando bonito. Agora há pouco ali o nosso amigo Cássio deu um grau lá, era um barranco muito feio ali. Bem lá próximo onde tá aquela fogueira lá, tem um ninho, um reino de formiga ali. Nós vamos tocar fogo em tudo mesmo. Depois é só colocar ali o panelão ali de mingau de milho ali e pronto. Tomar mais tarde, né, Cássio? Ele já vai tocar fogo lá, ó. Já tá se preparando. Querido, faz 2 dias hoje, se não chover hoje, 2 dias que não chove. Ontem fez um calor, meu Deus, um calor. E aqui em Belém funciona assim, quando é época de calor mesmo, calor. Verão mesmo, de rachar o solo. Você entra no banheiro, a água parece que está sendo escaldada no fogo. Aí quando você sai do banheiro, já tá suado de novo. Olha o Eric. Quando crescer, você patrão. Quando tu crescer, não cresceu, então vá. Tô crescendo. Vai, cuide. Mary. Ele falou que quando ele crescer ele vai ser patrão, mas e agora? Ainda é empregado, vai. Ainda é empregado ainda? Eu tô... Ei, dona Magá! Como é que tá? Eric, cuide, vai ajudar ele. Tá animada? Bora, tem um monte de papel aí, vai, um monte de pedaço de papel, vai. Cássio já tá se preparando aqui pra fogueira. Pular por cima da fogueira mais tarde. André, paz do Senhor. Sai, Senhor, irmão. Cássio Cássio não, 1000 graus, né, Cássio? A senhora acredita que ele nunca tomou um mingau de arroz com castanha? Rapaz, tá acostumado no mingau de milho.
Mingau de arroz com castanha. É simples, mas nutritivo e deixa, olha, muito forte. Irmã Meire, na tua infância, diga a verdade. Já pulou por cima de fogueira como essas aí? Não na minha infância, já pulei já grande. Pulei altas fogueiras. Né? Fogueiras grandes. E... revelações fortes. Meu Deus. Olha, principalmente interior, irmãos, assim, é muito comum, principalmente na época de festa junina, as pessoas se reunirem, toda aquela animação, fazer uma fogueira assim, ó, como aquela dali, até fogueiras maiores. Olha, eu recordo, há muitos anos atrás, em outros bairros principalmente, as pessoas, os moradores se reuniam, uma rua toda se reuniu e faziam fogueira, parece história de pescador, viu? Fogueiras assim, quase da altura assim do porte. E era uma competição. Cada rua fazia uma competição de quem fazia pela essa data fogueiras maiores, entendeu? Era uma competitividade. Então as fogueiras menores tinham pessoas que tinham o costume de passar por cima, né? De saltar e por trás tinha uma lenda de que quando a pessoa passasse por cima das fogueiras, né? Algum desejo, algum pedido seria realizado, né? No decorrer dos anos, nos próximos anos também. E aí, isso é um mito, né? E se a gente estiver aqui pela frente, mais tarde nós vamos... Cássio, que horas o senhor vai tocar fogo nisso lá? Mano, depois da hora, vamos aí. Depois da hora do mingau, né, Cássio? Mais tarde, né? Mais tarde. Às 4 horas. Não, eu tô querendo na rua. Né? Isso é à noite. Mais 10 horas por aí. 10 horas da noite? Beleza. 10 horas da noite nós vamos tocar fogo naquela fogueira lá. E o mingauzinho vai rolar. Em nome de Jesus, 10 horas da noite. Deixa eu ver, né, irmão? Deixa eu ver. Que Deus abençoe, muito obrigado por você estar nos acompanhando sempre aí no nosso canal aí. Gratidão mesmo. A nossa meta é chegar nos 1000 inscritos aí, porque eu acredito que o YouTube tem sido uma grande ferramenta, principalmente sendo utilizado de forma adequada, e pode ser utilizado para grandes coisas, grandes projetos podem sair do teu coração, da tua mente. Basta só você ter desenvoltura, ter coragem, né? Te aconselho, faça o canal para você, saiba usar com sabedoria. Com certeza você vai ser abençoado. A nossa ideia é essa, é poder alcançar outras vidas também, poder financiar outros projetos também, e assim vai dando certo. Que Deus abençoe, em Cristo Jesus.